オーディオ聖書解説ルート66の時間です。日本のことわざに相手の土俵に立たないとか相手と同じ土俵に立つというものがありますが、私たちは生きていく上で自分の主張を通せるときと、状況によっては仕方がなく妥協せざるを得ないときあります。そのような場面に立たされたとき、私たちはどう見極め、どう判断すればよいのでしょうか。Rota 66 é um comentário bíblico, uma bíblia de estudo aprofundada, desenvolvida em áudio para o conhecimento mais adequado das escrituras sagradas. O projeto do Rota 66 tem se desenvolvido originalmente no Brasil, em português. Nós, como a equipe da Rádio Transmundial, desenvolvemos esse projeto. E hoje, pela graça de Deus, ele está traduzido para o inglês, está traduzido e já gravado em grande parte em mandarim, também em crioulo da Guiné-Bissau, está sendo feito em espanhol, em outras línguas também o projeto já se inicia e agora chegou a vez do Nihongo. Como nós sabemos, uma das grandes necessidades da proclamação do Evangelho, tanto na realidade Nikkei brasileira, como também no Japão, é alcançar com material de qualidade, com clareza, com a palavra de Deus, o povo japonês. E agora chegou a oportunidade de desenvolvermos esse projeto do Rota 66 em Nihongo, o Rota 66 em japonês. Nós temos o nosso amigo, o pastor Atsushi Miyajima, juntamente com uma equipe que está trabalhando não só para traduzir o Rota 66 em japonês, como gravar e também adaptar adequada e culturalmente aquilo que está sendo colocado na explicação do texto bíblico, da palavra de Deus, um comentário que ajuda a entender o Evangelho, a mensagem que Deus nos dá nas Escrituras Sagradas. Eu gostaria de contar com a sua ajuda, com a sua oração, com a sua divulgação e com o seu apoio direto a esse grande projeto que vai fazer diferença na realidade Nikkei, tanto no Brasil como em alguns outros lugares do mundo, mas principalmente na realidade do Japão. Arigato gozaimasu. Missão diante da perseguição. Vamos aí adiante para a gente caminhar. Vamos o que, que a gente pode dizer sobre isso. Bom, a gente sabe que no contexto do Novo Testamento, o texto de Mateus 24 nos diz o seguinte, o famoso sermão de Jesus sobre o fim dos tempos, paralelo de Marcos 13, Lucas 21, nação se levantará contra nação, reino contra reino, haverá fomes e terremotos em vários lugares, tudo isso será o início das dores. Veja, então eles os entregarão para serem perseguidos e condenados à morte. E vocês serão odiados por todas as nações por minha causa. Naquele tempo muitos ficarão escandalizados, trairão e odiarão uns aos outros. E numerosos falsos profetas surgirão e enganarão a muitos. Devido ao aumento da maldade, o amor de muitos esfriará, mas aquele que perseverar até o fim será salvo. E esse evangelho do reino será pregado em todo o mundo como testemunho a todas as nações, e então virá o fim. Vamos adiante. Bom, você pode ver aí uma maquete do templo de Jerusalém. A coisa interessante é que tudo começou aí, lembra? Começo de Atos, né? Todos os dias eles faziam o quê? De casa em casa e no templo. Eles faziam o partir do pão, os discípulos, logo depois da ascensão de Jesus, aquele grupo de Galileu cheirando peixe,
e mais alguns outros que tinham recebido a mensagem, começam a multiplicar essa mensagem do reino que vem do Evangelho. E aí, o que, que acontece? Aí nós vamos ver que Jesus tinha deixado bem claro, isso é uma coisa importante a gente observar, que a igreja muitas vezes tem se transformado num lugar onde as pessoas gostam de se encontrar para atualizar os assuntos, ou tem uma outra finalidade, não sei qual é. Mas no Novo Testamento, Jesus diz, os 11 discípulos foram para a Galiléia, para o monte que Jesus lhes indicara, quando o viram, adoraram. Mas alguns duvidaram. Então Jesus aproximou-se deles e disse, foi-me dada toda a autoridade no céu e na terra. Continuando. Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E ensinando-os a obedecer a tudo que eu lhes ordenei, eu estarei sempre com vocês até o fim dos tempos. Então veja que a proposta clara para os discípulos, e isso é muito importante prestar atenção, porque a gente viu em Mateus 24, 14, que esse evangelho do reino será pregado a todas as nações, todas as etnias, todos os povos, e então virá o fim. E a única lição de casa que ficou por conta dos discípulos de Jesus era fazer isso, levar, né, o evangelho a todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E para a gente ver como é que era isso, olha, desde o começo da revelação bíblica, a nação de Israel não existia como finalidade em si mesma. Eles existiam como aqueles que deveriam ser luz para as nações. Então, quando uma pessoa de fora vinha conhecer o templo de Jerusalém, desde os tempos de Salomão, eles lá ficavam sabendo que havia um Deus único, diferente, que tinha agido na história, e começavam a entender essa caminhada da revelação. E aí, o que, que a gente vê na caminhada, na sequência? Os discípulos, então, recebem a proposta de Jesus. Qual é essa proposta? Fazer missão em volta do lugar onde nós estamos, que é Jerusalém e Judeia. Fica difícil a gente querer levar o evangelho lá no fim do mundo, se a gente não está querendo levar nem perto da gente aqui a nossa volta. A gente tem Samaria, que é na região mais estendida, né? Assim como nós devemos fazer missão prioridade também nas áreas que estão um pouco mais distantes. Missão no nosso estado, na nossa região, na grande São Paulo. E a proposta, desde o início, é confins da terra. Então, se existe um grupo de seguidores de Jesus, o que eles têm como, né, item da agenda para hoje é missão até os confins da terra. Amém, pessoal? Vamos lá. E aí, o que acontece? A igreja primitiva entendeu isso. Na verdade, não entendeu muito. Mas Deus deu um jeito, né, de o pessoal entender. Uma perseguição ajudou rapidamente eles entenderem a mensagem, né? A perseguição é a maneira como o arquivo divino baixa mais rápido no nosso HD. Eles então caminham, Paulo é especialmente chamado, e há muitas viagens missionárias que, aí é o mapa da terceira, que acontece aí entre os anos 52 até princípios de 57, final de 52, começo de 57, quando o evangelho é pregado em toda a região onde hoje estão Grécia e Turquia. Prosseguindo, a gente vê o que acontece. Veja no ano 300, apenas 2 séculos depois da era apostólica. Você vai ver que a fé cristã se espalhou, né, onde a gente tem aquela área já meio amarela e esverdeada, nós temos ali a área onde já tem maioria cristã. Uma minoria cristã significativa é a área roxa. E as outras áreas, amarela, alaranjada, já é um lugar onde tem presença cristã, já na Inglaterra, né, lá na região depois do Mar Negro, na Rússia, no norte da África e até mesmo até Portugal. Então você vai ver que a coisa começa a se expandir e nesse processo, inclusive, começa-se a preocupação de colocar o texto da Bíblia nas línguas novas que vão surgindo. Vamos para frente. Olha aí, você vai ver o crescimento da expansão do cristianismo. Até o ano 600, aquilo que a gente conhece como Europa Ocidental, Balcãs e a parte do Oriente Médio em volta do Mediterrâneo, toda foi alcançada pelo Evangelho. Logo, esse pessoal vai ter Novo Testamento traduzido para o Copta, para o Armênio. Em seguida, logo vai ser traduzido para o árabe antigo. Daqui a pouco vai chegar no latim, na época de Jerônimo, no gótico, através de um homem chamado Ulfilas, e depois no árabe. As principais línguas, logo todas, têm
Novo Testamento. Não, vou... Aí você vai ver a expansão até o ano 800, na região da Germânia e da Bretanha, está vendo? A gente não faz ideia disso, né? Mas só depois do ano 900, 1000, é que o mundo eslavo e o mundo escandinavo, e até 1100, 1300, o restante dos países bálticos, incluindo a Finlândia. Ou seja, esse pessoal recebeu o evangelho não faz tanto tempo assim, né? Tem mais tempo do começo do cristianismo até eles do que eles até a época de hoje. Vamos lá. E aí o que a gente vai ver? Uma coisa interessantíssima. Hoje você tem aí aquilo que a gente pode chamar de progresso do evangelho, um projeto Josué. Vai mostrar para a gente onde o evangelho, vamos dizer, está bem definido, muito nítido. Você vai ver grande parte da América do Norte, quase toda a América do Sul e América Central também. A parte sul da África, quer dizer que existe sul e central, né, igrejas definidas e uma presença de igreja cristã significativa, ainda uma parte da Oceania, uma parte da China, Coreia do Sul, e toda a área que você vê, amarela, está vendo? É onde a fé cristã se tornou apenas nominal e faz parte da formação histórica do lugar. Veja que a maioria da Europa está nessas condições. E aqui não estamos nem separando católico e protestante, é cristandade, para a gente ver a situação peculiar. E onde nós temos principalmente os povos completamente não alcançados, você vê toda a região do Oriente Médio, Norte da África, Sudeste da Ásia, Índia, Ásia Central, Mongólia, grande parte da China, incluindo o Japão, como um país muito pouco alcançado pelo Evangelho. Vamos adiante. Olha que coisa impressionante. Essa é uma pesquisa que mostra o grau de secularização em alguns contextos da Europa. André falou muito bem da importância do Rota, que evangeliza, que leva um ensino bíblico equilibrado, e que também tem uma proposta que consegue interagir com esse universo. Uma coisa boa no Rota é que a gente tem ateu que tem ouvido o Rota, e sem dificuldade de acompanhá-lo. Então veja que em alguns países, como Suécia, foi feita a seguinte pergunta para eles. O que você acha sobre religião na vida? Resposta dos suecos, 83%, não tem nenhuma importância. Dinamarca, 80%. Estônia, que não é nem um país lá grande, muito desenvolvido, 78%. Noruega, 78%. Hong Kong, 75%. Holanda, 75%. Japão, República Tcheca, Reino Unido e Finlândia. Grande parte dos países que envolve Europa do Norte, Oriental e acrescido do Japão e Hong Kong, você tem um nível elevadíssimo de secularização, onde as pessoas não têm qualquer interesse em realidade religiosa. Você vai em alguns lugares do mundo, como acontece hoje na Inglaterra e na Holanda, você vê várias igrejas sendo vendidas para shopping. Não tem qualquer interesse, ninguém funciona, não há nada. A maior igreja de Londres evangélica hoje é nigeriana. Vamos adiante. E aí você vai ter um quadro muito interessante sobre o que significa, apesar desse ambiente com tantas dificuldades, crescimento da igreja no mundo entre os anos 70 e 2020, ou seja, nos últimos 50 anos. O que aconteceu? Veja bem que em alguns lugares do mundo nós temos declínio enorme. Onde esse declínio aconteceu? Turquia, região ali da Ásia Central, que pega Afeganistão e Cazaquistão, e também Marrocos, Argélia e o chamado Saara Ocidental. Isso por quê? Por causa da perseguição acentuada e conflitos, que é onde a minoria cristã migrou em grande quantidade, ou migrou ou foi desaparecida. E aí você teve um declínio muito grande. Aí você tem um declínio que acontece onde? Estados Unidos, Canadá, Argentina, região de Guiana, Suriname, Chile, alguns países da África, o Egito está incluído também por causa da perseguição à minoria cristã, Austrália e Nova Zelândia, quase toda a Europa. A exceção que aparece ali é a República Tcheca, porque o declínio lá é total. Talvez é um dos países mais ateus do mundo.
E você tem ainda declínio na região de alguns lugares da África, da Ásia, incluindo Coreia do Norte, Japão e Myanmar, antiga Burma ou Birmania, que teve um trabalho missionário muito importante no passado e tem sido fragilizado. Existe um crescimento onde Brasil e grande parte da América Latina, um crescimento na maior parte da África. Interessante que aparece a Líbia ali, está vendo? Juntamente com outros países, chegando até África do Sul e Madagascar, Índia, Paquistão, Indonésia, Rússia e alguns outros países do Sudeste da Ásia. E um crescimento expressivo, adivinha, nos lugares mais inusitados do mundo, Mongólia, quem diria? China, Arábia Saudita, um dos lugares onde a igreja mais cresce no mundo, Iêmen e Omã, e nos países que envolvem ali a região do Mali, chegando até Gana, ali Benin, e descendo pela antiga África Oriental de fala inglesa, desde o Sudão e o Chad até chegar a Moçambique, Zâmbia, Botsuana, e a gente tem esse quadro aí. Vamos adiante. Na sequência, a gente vai ver os 20 países onde a fé cristã tem crescido o mais intensa, mais rapidamente. O que, que é interessante? A gente vê um país que é de pano de fundo budista, como a Mongólia e o Camboja, que a coisa tem crescido. Eu estive recentemente no Sudeste da Ásia e fui informado lá, olha, a coisa no Camboja é esse o momento. A coisa está acontecendo de um modo incrível, né? Crescimento grande. No Nepal e no Butão, Butão é budista, o Nepal, a maioria ainda é hinduísta, apesar da importância do budismo no lugar, o crescimento é bastante expressivo. Veja a Arábia Saudita, os estados do Golfo e a região, essa parte da África Ocidental aqui, e regiões como o Sudão do Sul, e também ali no Benin, tem havido um crescimento mais expansivo, de maneira muito especial, nesses lugares. Camboja também tem muitas religiões animistas locais das tribos. Vamos adiante, vamos lá. Olha que coisa valiosa. Vejam o que está acontecendo. Existe uma agir, uma direção do Espírito de Deus poderosamente hoje agindo, especialmente na Ásia e na África. A média do crescimento da população mundial é 1,47%. A média do crescimento da igreja cristã no mundo, veja, na Europa, ainda está aqui, isso são alguns anos atrás, 0,3, América do Norte 0,6, Oceania um pouquinho mais de 1, América do Sul, em alguns lugares é um crescimento maior, em outros é mínimo, está em torno de 1,55%, veja lá, na Ásia e África, 3%. Então é um crescimento bem acentuado. Vamos ter mais algumas informações interessantes sobre isso, vamos lá. O que, que acontece? Do jeito que nós lemos em Mateus 24, que sempre foi a realidade da igreja primitiva, a hostilidade, vocês serão perseguidos por todas as nações. Então essa coisa do mal, essa coisa ligada à oposição ao reino de Deus, muitas vezes se levanta, não sei se vocês acompanharam ontem, né? Notícia geral que num país do norte da África, a perseguição pesada caiu sobre as igrejas, tem até o líder local pedindo ajuda no mundo, porque a polícia começou a bater e pegar e fechar e prender todo mundo e fechar todas as igrejas. Isso está acontecendo agora na Argélia, quando a gente está aqui. A coisa está forte na região da Ásia. Na China, hoje, também a liberdade religiosa tem diminuído muito e tem havido uma pressão. E, na verdade, se calcula hoje que 83% dos países do mundo aumentaram a sua intolerância em relação ao evangelho no mundo todo, inclusive os Estados Unidos. O pessoal do Ministério de Idiomas Internacionais diz que não consegue mais entregar o Novo Testamento em lugar nenhum. O pessoal tem blindado de uma maneira, para entregar isso é uma dificuldade com prejuízos enormes do ponto de vista jurídico se a pessoa desobedecer. Então esse negócio de deixar em hotel, deixar em escola, já não é uma coisa
possível e fácil. E às vezes você vai para lugares que você não imagina, o pessoal ainda consegue fazer isso. Então, se calcula que na última década, nós tivemos quase, isso foi publicado pela Fox News, tá? Não é números evangelásticos, né? Se calcula aí quase 1 milhão de mortos nessa última década, com tudo aquilo que aconteceu, que vocês foram noticiados no mundo. Eu mesmo tive recentemente, num país do sudeste da Ásia, conversando com algumas pessoas que estavam ali tendo aula com a gente, e uma das pessoas que está fazendo o curso para atuar em missão, os pais delas foram assassinados na região onde mataram 20 mil cristãos em pouco tempo, e ela foi entregue a um orfanato e cresceu nessa condição. Nunca vi, raras vezes eu vejo um sorriso completo essa moça tinha. E ela é do contexto asiático. Nem todo asiático fica sorrindo o tempo todo. E é impressionante, como eu vi, fui ver a história dela, e a história dela é de genocídio da família. E aí? Aí você pode ver um quadro do mapa da perseguição religiosa no mundo. Os lugares onde ela existe, inclusive na Rússia, nos últimos anos piorou muito. O vermelho quer dizer que a perseguição é severa, é difícil. As pessoas correm risco de vida. Isso envolve, está vendo? Envolve a Bielorrússia. Olha lá. Dentro da Europa. Eu entrei, quer dizer, quase não entro na Bielorrússia recentemente. Eu senti isso na pele. Falei, se eu vier contar para eles o que eu vim fazer aqui, eu e o Jonatas, a gente falou, pode arrumar nossa mala de volta. Todo mundo saiu, só nós dois ficamos no aeroporto no final. E a gente teve, quem nos salvou lá foi a Biblos. A gente chegou e disse, não, eu estou ligado a uma agência de turismo, quisemos vir ver aqui para ver se a gente vem para os outros lugares, porque a gente não vai conhecer a Bielorrússia também. Aí a mulher olhou e deixou passar. Mas quase que ela frita o meu passaporte lá e eu junto. A gente tem toda a região da Rússia e repúblicas da região da Ásia Central, Índia, Indonésia, os países da África que vocês estão vendo, e a perseguição muito severa, bem complicada, com risco de vida, a perseguição aberta e restrita atinge toda essa área que você está vendo, passando pelo Oriente Médio, os países também do norte da África, chegando lá até a região da China e Coreia do Norte. Vamos adiante. E aí, por que isso acontece? Em grande parte, a gente sabe, existem hoje os chamados grupos intolerantes religiosos nessas regiões. Aí você tem Al-Shabaab. Nós tivemos recentemente no norte do Moçambique, e o pessoal diz, daqui para frente vocês não vão mais, né? Porque daqui para frente eles estão cortando a cabeça do pessoal. Se vocês querem voltar com a cabeça, melhor ficar daqui para baixo. O governo não permite sair daqui. Então, Al-Shabaab está trabalhando lá, Boko Haram na Nigéria, o Estado Islâmico, vocês conhecem, a Irmandade Muçulmana no Egito, que agora foi contida, mas eles continuam atuando nos bastidores. Nas Filipinas, não tem tanto aqui repercussão, mas também acontece, especialmente no Sul, Al-Qaeda, o Talibã, um outro governo do Sudão, que é bem complicado, e também a Al-Qaeda junto com Ansar al-Sharia, são os principais grupos que nos últimos anos desestabilizaram 17 regimes de países e trouxeram uma intolerância mais acentuada contra as minorias cristãs e qualquer movimento na direção de professar a fé em Jesus. Vamos lá. E o que acontece? Dentro dessa realidade, a coisa é um grande desafio para nós. Por quê? Porque vocês viram. Hoje, entre as maiores igrejas do mundo com potencial missionário, está a Igreja Brasileira. Talvez os destaques principais hoje sejam o Brasil e a Coreia do Sul. Sendo com grande possibilidade de força para o futuro, a própria China e um país como a Nigéria, além de outros que Deus tem levantado de uma maneira muito especial. E é muito importante que, nessa realidade, aí que entra o desafio, né? Como é que você, o que o pessoal está fazendo na intolerância do mundo hoje? É perseguindo e tentando atingir todo mundo que faz as coisas abertamente. Qual é a grande vantagem de uma coisa colocada por áudio, que é o trabalho da Transmundial, em sintonia
com todos os seus projetos e com o próprio Rota 66. Qual é a diferença? A diferença é que se a pessoa tem pouca educação e formação, que tem dificuldade de ler, ele escuta. E se isso está colocado numa linguagem acessível, ele escuta e entende ainda mais. Ele tem acesso a um arquivo, ele tem acesso online, ele tem acesso no seu smartphone, ele tem uma possibilidade de multiplicar. A gente teve um relato interessante, que numa região proibida da Ásia, foi colocado um programa da TWR, e lá, em pouco tempo, né, aquilo que vocês vão ver aqui disponível, daqui a pouco, 166 mil pessoas acessaram aquilo. E na região ali, isso é um grupo de amigos, né, que toma café junto, ou melhor, chá junto, né, na região. Então, as principais línguas, português, espanhol, inglês, árabe, punjabi, que é falado no Paquistão, hindi, bengali, três na região da Índia, tá vendo? O mandarim, o japonês e o russo, essas línguas fazem parte do nosso projeto. Vamos lá, a maioria delas. Olha que coisa interessante, número de evangélicos no mundo. Veja lá, o lugar que tem mais evangélicos no mundo hoje é a África. Quem diria? E saibam vocês, tudo isso muito recentemente. O maior crescimento da fé contra esse pessoal pessimista, que diz que só vai acontecer coisa ruim, não sei o quê. O maior crescimento da história da fé cristã é agora, nos últimos 70 anos. Nunca aconteceu isso. 190 milhões, cálculo em 2020, uma porcentagem de quase 15%. Crescimento evangélico na África, 4,5%. Ásia, 121 milhões, 2,65%. Crescimento 4,5% também. Europa, está vendo? Olha a porcentagem evangélica, 2,8%. Atenção, a Europa começa a perder para o número de judeus crentes, proporcionalmente. Judeus que creem em Jesus como Messias, em porcentagem, já chega no mesmo número de europeus. A América Latina, 13,5% de evangélicos, quase 88 milhões, mas com crescimento de 4%. Na Europa é 0,32. América do Norte, 75 milhões, só 20%. Isso inclui México e Canadá. E a verdade é que a igreja americana hoje é declinante. Ela foi, por exemplo, de 53% para 48% 5 anos antes do nosso último quinquênio. E provavelmente está reduzindo ainda agora. Oceania, 15%, muito pelas ilhas, que tem bastante gente, algumas ilhas são completamente, e nós temos mais de 500 milhões. A grande questão é que o evangelho cresce forte na América Latina, Ásia e África, e preste atenção, existe crescimento que é filho de crente, existe crescimento que é crescimento espontâneo da própria comunidade cristã, e crescimento de convertidos de outros grupos. 2% de crescimento de outros grupos e 3% na África e na Ásia e 2,4% na América Latina. Quer dizer, não é crescimento só de gente que vem de pano de fundo cristão, mas que vem de um outro grupo religioso. Vamos lá. Coisa interessante, mais de 7 mil línguas no mundo, uma população de 7,6 bilhões de pessoas. O que a gente tem aí? Só 674 bíblias nas 7.097 línguas do mundo. Menos de 10%. Mas Novo Testamento tem mais 1.515. Porções da Bíblia, 1.135. 3.773 línguas, não tem nada da Bíblia disponível. Algumas dessas línguas, preste bem atenção nisso, nem tem como ter, porque não tem escrita. Uma pessoa que quer apoiar aquele grupo, tem que viver entre eles, aprender a língua, fazer escrita, gasta 10 a 20 anos para depois ter alguma coisa escrita alfabetizando as pessoas. Mas se você pega, como acontece na própria experiência da Transmundial, uma pessoa que é convertida daquela região e ele começa a falar e trazer esse conteúdo em áudio, isso vai 10 vezes mais rápido. Isso caminha com força. Agora, a grande novidade é que, preste atenção, o número de pessoas que estão fora do eixo, do alcance de traduções bíblicas, é apenas de 209 milhões de pessoas. E aí é que dá para a gente arrepiar. Por quê?
Porque só tem 200 milhões de pessoas que podem conhecer o Evangelho nos próximos 5, 10 anos. Por quê? Porque a gente acha que o brasileiro, que o coreano, que o americano, que o alemão vão estar evangelizando. Mas sabe o que acontece? Agora uma tribo evangeliza a outra. Mais da metade das tribos indígenas brasileiras já foram alcançadas. E quem está fazendo esse trabalho? É uma tribo na outra. É um negócio que a gente não tem controle. A gente acha, o sujeito no interior da Índia, da Indonésia, da China, um grupo evangeliza outro. Isso não sai na estatística oficial, porque não tem controle, especialmente por trabalhos que é feito, por exemplo, às vezes uma pessoa de uma tribo X, como aconteceu recentemente, que foi para a região mais habitada do Amazonas, ouviu o evangelho, creu, e a tribo dele não conhece nada sobre, nada, nada, nada. E agora ele creu, ele vai voltar para a tribo e vai trazer as notícias. Então, pela primeira vez, isso é que é de arrepiar, pela primeira vez, aquilo que Jesus pediu para os seus discípulos pode acontecer na história como nunca aconteceu. Vamos lá? E aí vocês podem ver que coisa interessante. Nos últimos 50 anos, onde foi que o evangelho cresceu? Quais são os lugares de maior impacto? Veja lá, a maioria das nações é muçulmana. Parte desse crescimento é porque tem gente estrangeira morando lá que é cristão, mas essas pessoas têm liberdade de testemunhar, e as pessoas locais começam a ouvir, e hoje cresce a igreja secreta. Então você tem Nepal, eu vi isso de perto, fiquei surpreso, Nepal, norte da África, e Mongólia foram os lugares que mais me impressionaram num encontro grande que eu tive em Bangkok. Nunca imaginei essas pessoas do jeito que estão. Nepal, crescimento de 11%, e seria um crescimento tipo anual, né? Em 50 anos. De 0,1% pulou para quase 4%. Segundo China, Emirados Árabes, quarto Arábia Saudita, Catar, Omã, Iêmen, Mongólia, Camboja, Bahrein, Benin, Burkina Faso, Sudão do Sul, Butão, Mali, Brunei, Guiné, Kuwait, Singapura e as ilhas Turks e Caicos ou Caicos. Ou seja, só o Benin, o Sudão do Sul e Turks e Caicos são lugares de maioria cristã. Todos os outros lugares, o crescimento exponencial, está vendo? Anos para dobrar, e aí você vê a quantidade de crescimento anual, realmente é impressionante. Vamos lá. Aqui é um informe do Portas Abertas. Quais são os lugares do mundo, os 25 lugares onde você teve um crescimento maior do evangelho agora recente? Número 1, Irã. Vocês não fazem ideia. Se calcula mais de 1 milhão de pessoas. É um negócio impressionante. Hoje teve uma luta, um impedimento enorme para acontecer. Tudo que vocês podem imaginar que podia acontecer, aconteceu hoje. Inclusive vi uma pessoa do Irã aqui para apresentar, falar e acabou tendo dificuldade. O que acontece? Irã é a número 1, Afeganistão, Gâmbia, Camboja, Groenlândia, Argélia, Somália, por isso que o número 6 está passando, porque está passando, Mongólia, Kuwait, Tadjikistão, Laos, Mauritânia, São Tomé e Príncipe, Sudão, Suriname, Guiné-Bissau, onde a gente está mandando programa também, Sudão, Suriname, Guiné, Senegal, Coreia do Norte, Colômbia, Andorra, Omã, Israel, surpreendentemente, San Marino, Nicarágua e Emirados Árabes Unidos. Realmente impressionante. Então, nós temos aí essa realidade dessa igreja que é perseguida, cresce de maneira impressionante, funciona de maneira especial. Até fecho com um exemplo de que aconteceu há muitos anos na Etiópia, quando a perseguição veio total, tiraram tudo, bíblias, pessoas de fora que estavam apoiando, recurso, tinha só 100 mil. Aí quando abriu, de algumas décadas depois, sem nada disso, 100 mil virou 10 milhões. Porque o evangelho é o poder de Deus e ninguém segura aquilo que Deus quer fazer. Biberreise. Man lernt die Kosten der Dinge zu bewerten, nachdem man selbst in Not geraten ist. Wie viele Muttersöhnchen haben Macht in die Hände bekommen? Da yujadu insanun yastahiqqu al-khalas
إنها هدية مجانية منحها الله لنا لذلك وفقا للمنطق الإلهي 欢迎再次收听六十六号公路节目，我们很高兴地为大家特别准备另一个系列的学习课程。Cada vez que una persona es escogida en este mundo, siempre nos imaginamos que se le escoge porque tiene un valor especial por encima de los demás. Você está no Rota 66, a viagem mais fascinante da sua vida, estudando comigo o livro de Salmos. E este livro é absolutamente enriquecedor com as suas poesias que falam fundo no nosso coração. Não sei se você já aprendeu alguma coisa sobre isso, mas Salmos, com seus 150 capítulos, é um livro que foi escrito por muitos autores. Alguns a gente nem sabe exatamente quem foram, mas nós temos 73 Salmos dedicados, ligados à pessoa de Davi. Nós temos muitos que são da família de Asaf, outros dos filhos de Coré, ou chamados coraítas. Temos um salmo de Emã e Etã. Temos um ligado a Moisés e dois salmos, os 72 e os 127, ligados à pessoa de Salomão. Tantos autores, mas uma só riqueza. Tanta diversidade, mas uma composição que é uma beleza. Você vai acompanhar comigo o livro de Salmos aqui, no Rota 66. Você é nosso convidado para uma jornada onde desfrutará de espiritualidade, arqueologia e história numa rara viagem ao Egito e Israel, junto com Luiz Saião. Olá, eu sou Suzy Lee aqui no Rota 66. Nada é mais importante do que estudar a Bíblia com atenção e com quem entende do assunto. Você é o meu convidado a viajar com o professor Luiz Saião para desfrutar dessa bela poesia davídica. As we have observed, Luke is the author of the book of Acts. But the question we should be asking now is, when did all this happen? When was it that this beloved physician wrote this special letter? Let's follow a bit of the chronology here. We know that at the end of the third missionary journey, which we have just heard about, Paul comes with Luke and arrives here in Israel, at first in Jerusalem and afterwards in Caesarea. Paul is going to be imprisoned until the year 59 and afterwards will go to Rome, where he will... Vamos dar uma olhadinha aí, só para vocês verem, né? Então, o Ministério, com parceria com a Trans World Radio, né, que é a Rádio Transmundial, é parceira de uma grande cadeia de rádios que pega 90% do globo terrestre em termos das suas transmissões. Então, aí o Rota, né, são 613 estudos, mais ou menos 250 horas, né, que podem ser ouvidos para todos que conhecem. Vamos lá. Então, interessante, quando o André já falou, né, o Rota veio na sua dimensão vídeo, a gente teve uma parceria direta com o nosso saudoso Dr. Shed, né, os projetos aí que já alguns disponíveis e outros ainda, nós também queremos fazer isso, e um pedido do pessoal de fora é se podia ser dublado ou legendado, por isso vocês viram aquele teste, para isso depois poder ser alcançado em outros lugares. E qual é a importância de ter as coisas em inglês? É que a partir do inglês vai para outras línguas. Então, por exemplo, eu estive na África do Sul e alguém falou, puxa, não tem como ter esse material em inglês, que aí eu traduziria para o Nedbele e para o Zulu. Alguém fala Nedbele ou Zulu aqui? Ninguém? Então, tem que mandar para o inglês mesmo. Então, como o André mencionou, né, o André e a Suzy têm sido parceiros de longa data aí, né, nos projetos que envolveu 180, conversando, verdadeira espiritualidade, volta de fé e sociedade, o Senhor da Floresta, que é uma novidade, que é o Rota no contexto indígena. Aí vocês vão ver, a coisa já vai aparecer no cenário, você pode botar o seu cocar, prepare-se aí para você escutar, vamos lá para frente. E aí, né, você tem ali, tá para ver todo o material, quem não teve oportunidade,
e está sendo divulgado em vários lugares, em rádios, na internet, em todos os lugares do mundo. Prosseguindo. E aí nós estamos, né? De novo, como é que a parceria do espanhol foi fechada? Uma loucura, vocês não acreditam. O sujeito me escreveu, eu falei, ok, a gente conversa. Ele me escreveu depois da 10ª vez, falou assim, não, realmente ele quer. Aí quando a gente falou, vamos fazer mesmo, não, a gente precisa disso para o mundo de fala hispânica, porque não tem só a Espanha secularizada, tem lugares de bruxaria pesada da América Latina e coisas terríveis. Fala-se espanhol na Guiné Equatorial, na África, em vários lugares, e uma das línguas mais importantes, inclusive no próprio universo indígena, que dali passa para esse contexto. E aí ele pegou, quando ele acertou tudo direitinho, fechamos, vamos fazer, vamos, não temos recursos, vamos caminhar, adivinha, a veia, a horta do cara estoura, e ele, a morte, a gente diz, se recuperar, não tem condições, porque isso é uma coisa que não dá. Ele se restabelece, volta, é recuperado integralmente, bate certo na viagem do André para lá, eles encontram em Madrid, acertam tudo direitinho, e no último encontro internacional agora no Paraguai, a coisa sacramentada, vocês já ouviram gravação, o pessoal está com tanta disposição que já tem coisa gravada, assim como através do pessoal de fala alemã no Brasil, o projeto, né? Alemão é jogo duro, né? Esses alemães são terríveis, tem jeito, os caras fazem tudo em alta velocidade, muito bem feito, então o Rota Alemão está sendo um trem bala, 200 por hora, aí, que a gente está tentando acompanhar, né? E vai ser uma bênção para o pessoal que fala e para outros lugares do mundo também. E aí, nós estamos nessa parceria e com o desafio de recursos para esse projeto. Aqui, graças a Deus, a Raquel teve anos aí que se dedicou e fez a tradução completa. Estamos no processo de revisão e essa revisão logo também quer se transformar em gravação. Estamos conversando com a TWR para que isso aconteça. Aí, isso vai ser base. Ontem eu conversei com a Indonésia e a Indonésia precisa do material em inglês para eles poderem colocar na língua principal do maior país muçulmano do mundo. O alemão, como a gente disse, como o alemão é bem rápido, estou passando rápido, porque nós estamos na igreja alemã. E aí o projeto Mandarim, que é um projeto pioneiro, né? Todo o Novo Testamento gravado, se alguém tem acesso a pessoas que falam mandarim, tem material em mandarim ali, pode levar, tá? De graça. Para realmente, tem pessoa que você pode entregar, leva lá, que é importante evangelizar. Recursos levantados, Novo Testamento gravado, um apoio especial da Igreja Ita, Tayan. Igreja Tayan, de maneira muito especial, fez uma parceria com Rota e levantou um recurso especial para abençoar o mandarim e o árabe. Tá? Então a gente agradece de coração. Que foi feito, e aí nós estamos traduzindo, estamos agora gravando o mandarim. Ah, pessoal, eu dei aula no interior de um país asiático. Depois de 10 horas de aula por dia, durante vários dias, um sujeito que é um líder me manda e fala, escuta, como é que eu posso ser uma pessoa perfeita para entrar no céu? Eles não têm ensino nenhum, não tem base nenhuma, não vem nem de contexto cristão muitas vezes. Então, a necessidade de ensino discipulado, eu quando fui para a China, levei um susto, apareceu um grupo estrangeiro de fora dizendo, nossa, a igreja chama a igreja Aliança de Sangue. O que, que esse pessoal está ensinando? De onde eles vieram? Que tipo, imagina uma igreja nascente que começa a ouvir coisas absurdas, vai entrar por um caminho completamente maluco. A bendita teologia da prosperidade, em algum desses lugares, está entrando. Enquanto os cristãos amadurecidos ficam olhando um para a cara do outro para ver o que vai acontecer, esse pessoal vai fazendo as coisas mais bizarras possíveis. Projeto japonês, o Japão é um grande desafio, muito difícil, o japonês é muito interiorizado, não gosta de expressar externamente a realidade que enfrenta, é um país que tem uma certa abertura, mas uma resistência à mensagem do Evangelho, e que estamos conversando bastante com a Tsushi, para tudo que for feito, tem que ser adaptado, né? Ajustado para a realidade da cultura, para que a pessoa, ouvindo na interioridade, no seu canto, na sua casa, possa interagir. E já estamos com cerca de 50% traduzido do Novo Testamento e já o livro de Daniel gravado.
Guiné-Bissau, o André teve um trabalho missionário importante lá, que tem cerca de 34 etnias, e a gente, porque o pessoal lá, esse pessoal fala português, mas assim, mais ou menos, a língua mesmo do dia a dia real é uma mistura de português com línguas local, que é o crioulo. Está sendo traduzido para a língua deles. Vamos lá. Árabe. Vocês nem imaginam. Vocês querem saber a doideira? O árabe não tinha como caminhar. De repente, chega aqui, fugindo desse país, um ex-terrorista, convertido. Especialista, conhece a língua como ninguém. Ele está fazendo um negócio. Como é que a coisa aconteceu? Como sempre, por acaso. Coisa assim doida. Eu fui dar uma aula no lugar ali, e alguém sabia, ah, sabe quem está aqui? O fulano. Como assim o fulano? Eu não sabia, ele estava num lugar a 3 mil quilômetros daqui, então, mas aconteceu dessa semana, ele está aqui. Ainda já estou acostumado, vamos embora. Vamos lá. Ucraniano, trabalho que a gente ajuda a Ucrânia, não é só importante pela Ucrânia, é importante para o seu país mais evangélico naquela região. E com uma igreja viva que quer fazer diferença e missão. Então, nós estamos caminhando, já fizemos uma boa base, e o ucraniano, em russo, igual português e espanhol. Do ucraniano, o pessoal vai colocar em russo, e temos outras possibilidades, a coisa está caminhando por lá. E o que, que a gente tem? Coisas muito recentes, já chegou um pouquinho já do francês, temos alguma coisa em indonésio e, recentemente, italiano. Fui conversar com um missionário nosso, conhecido nosso que está na Itália, para falar de outro assunto. Qual é a pergunta dele? Rapaz, quando é que você vai ter aquele material do Rota 66 aqui em italiano? Eu falei, oi, bom dia, como está o senhor? E, cadê a bela pizza? Olhamos uma diária da pasta, não é que? Aí a gente começou a conversar, eu falei, não, eu mesmo vou fazer aqui. E é desse jeito que a coisa tem acontecido. E aí o que a gente tem? Projetos, português, luso, africano. Moçambique, precisa muito do Rota. Angola. Eles entendem português do Brasil? Entendem, mas daquele jeito. Imagina você escutando português lusitano o tempo todo. E então, a ideia é fazer um projeto de adaptação que vai, a tradução está completada, precisa de revisão e gravação. E isso está tudo preparado para começar lá em Portugal, através da direção do Rubinho, que é missionário da RPM lá. Espanhol, já está em andamento o processo. No Novo Testamento, o inglês, andamento, a revisão, a gravação ainda não começou, o mandarim. Nós estamos orando para que, no máximo, ano que vem, a gente tenha um AT completo. Alemão, estamos aí em boa velocidade no Novo Testamento. O japonês, no Novo Testamento, já está em metade. Estamos conversando aí numa possível parceria com o Japão, com o Atsushi, e já tem um livro do AT piloto. Árabe, vocês viram, né? Já temos um piloto, como vocês puderam ver, e está em andamento, ucraniano também, italiano e francês e indonésio, e são os mais novos, e o crioulo da Guiné-Bissau aparece aí também. E, finalmente, que a gente tem de pedido e solicitação? A partir da Ucrânia, falou assim, ó, meu amigo da Polônia gostaria de ter isso, a gente um dia pode conversar? E pode. Russo já vai na sequência, que é o próprio nosso amigo Anatoly, fluente nos dois, que é a família. Deus prepara completo, a família metade fala russo, metade ucraniano. Mesmo assim, nós temos uma opção. A Guarani, do Paraguai, e duas línguas de Moçambique, que nós temos para uma já um tradutor, é Xangana e Macua, que são as línguas principais. E, infelizmente, não deu certo, mas a gente teria hoje de manhã aqui uma pessoa que não pôde chegar, que vem do Oriente Médio, e que poderia traduzir isso para Farsi, que é a língua da antiga Pérsia, do lugar onde mais cresce o Evangelho hoje. Ok? Muito obrigado pela presença de todos. Que Deus abençoe. Então, 学习，目前我周围没有这么系统的学习的地方。Mas o Rota 66 não é algo apenas para os cristãos árabes de origem cristã. Ele também é fundamental para os nossos irmãos que vêm do islamismo. Essas pessoas precisam compreender a Bíblia e o Rota 66 tem essa linguagem clara, acessível, que ajuda bastante na compreensão. De sorte que eu estou muito feliz com esse projeto.
e espero que obras como Rota 66 possam ser traduzidas a cada dia mais e mais para a língua árabe. Muito obrigado. Autostrada, amados irmãos, graça e paz, aqui é Anatoly da Ucrânia. No momento estou traduzindo a rota para o ucraniano e posso declarar o seguinte: não existe nada igual e parecido ao trabalho da Rota 66 aqui na Ucrânia e no leste europeu. Eu tenho absoluta certeza, se este trabalho for traduzido para o ucraniano, posteriormente para russo ou polonês, isso pode abrir novos horizontes para alcançar com o Evangelho da Graça de Cristo muitos povos. Pense nisso. Estamos orando por vocês. Oi, tudo bem? Eu gostaria de compartilhar um pouco do meu trabalho como tradutora do programa Rota 66. Muitas partes deste conteúdo têm impactado a minha vida. Eu sinto que este material tem me dado muito encorajamento. Por exemplo, quando estava traduzindo 1 Pedro, uma parte do texto diz que o sofrimento faz parte da vida cristã, mas no futuro Deus nos dará um bom final. E isso me incentiva bastante. Por isso, acho que o programa Rota 66 Chinês encorajará os irmãos e irmãs chineses. Então, escuto sempre Rota 66 e daí tenho que parar, fazer algumas coisas. Então, às 9, vou mesmo só para ouvir aquele tururu, aquele dia. Está a começar. Já escutei algumas vezes nos áudios, né? No telemóvel, no Índia, mas eu estou aqui para agradecer, né, ao professor, pastor Luiz Tayal, por aquilo que ele tem feito, né? Há um mês e alguma coisa, o meu noivo perdeu a vida, mas ele aceitou a Cristo através desse programa. Amém. Então, eu quando ouvi alguém ter um testemunho para dizer, né, falar sobre o que esse programa tem feito, eu disse, ixi, eu não, aliás, tenho, né? Mas será da parte dele, então eu agradeço muito, muito mesmo a Deus. Espero que alegria. Nós estamos aqui estudando no livro de Provérbios, os capítulos de 20...